Depressão não é frescura. Quantos são os casos de pessoas que sofreram bullying, passaram por problemas sérios, têm traumas à vida ou simplesmente foram vítimas de pressão da sociedade no trabalho, na vida pessoal e que acabam se deprimindo, se retraindo e gerando doenças depressivas ou doenças da mente que desequilibram a pessoa, como síndrome do pensamento acelerado, como síndrome do pânico e tantos outros males. Não tenha preconceito, procure um psicólogo, se necessário, um psiquiatra. Assim como nós temos dores no corpo, estou com dor na perna, procuro um ortopedista, dor no coração, procuro um cardiologista. Uma dor na mente que ataca até a alma, eu procuro um profissional. Não tem que ter preconceito, largue a mão disso. Depressão não é frescura. Trago no meu blog um texto muito bacana sobre isso. Clique e leia. Até mais.